Fala galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo de construção aqui do canal. E aqui quem fala é o Márcio. E no vídeo de hoje estou trazendo um Real to Sims. Mas antes da gente começar assim pra valer, deixa logo o like aí, se inscreve no canal e ativa o sininho. Tá tudo um do ladinho do outro. Então se for fazer uma coisa já faz a outra, depois já faz a outra, tá? É tudo no mesmo embalo. Bom, como eu já disse, hoje é dia de Real to Sims. Que é o que, gente? Márcio, o que é isso? Tô chegando agora no canal, não sei o que é. Bom, temos uma playlist aqui de Real to Sims que são construções inspiradas, baseadas, copiadas de construções 100% reais, tá? Então, são de construções reais ou de Sims, gente. Dá pra fazer o Real to Sims no modo construção com casas e o Real to Sims no cast com pessoas. Então, o pessoal gosta de fazer aí de famosos, né? Já vi a Ariana Grande, já vi Rihanna, já vi todos os famosos assim em Real to Sims. E aqui nesse canal, como é mais voltado à construção, eu faço com casas, porque se eu for fazer também com sim, gente, vocês vão rir tanto, porque é um negócio que é complicado pro meu lado, eu não sei fazer sim direito. Então, gente, esse vídeo, pra falar a verdade, não é esse vídeo, mas o vídeo que seria de sims à obra, ia sair ontem, né? Mas eu acordei com uma surpresinha maravilhosa aqui em casa. Não tinha internet. Aconteceu alguma coisa de novo nos cabos, né? Que eu não sei o que acontece. E não tinha internet, então não deu pra eu gravar o Sims à Obra. Hoje sairia esse Sims à Obra, mas eu tive uma ideia ontem. Então tô avisando logo aqui no comecinho, antes de explicar a casa, explicar tudo, que é pra vocês já estarem cientes. Me deu a ideia de fazer esse Sims à Obra dessa semana em live. Então amanhã à noite, às 20 horas, tá, gente? 8 horas, mais tardar 8h10, mas acho que é 8 horas mesmo. Eu vou fazer uma live aqui, a primeira live desse canal, vai ser a live de construção do Sims à Obra, tá? Então estejam a postos, amanhã eu faço o evento de tardezinha, eu posso criar o evento, tá? E você já clica lá em adicionar lembrete pra lembrar você que vai começar a live às 8. Então, beleza. Vamos falar um pouquinho da casa, gente. Vamos falar dessa casa, porque eu já falei de absolutamente tudo e não falei dela. Do nosso ponto principal, que é o vídeo de hoje. Bom, a casa que eu vou tentar me inspirar, é essa que está aparecendo agora. E eu coloquei no título Casa Ecológica Moderna. Por quê, gente? Porque ela lembra uma casa ecológica. E ela lembra também uma casa moderna. Só que ela não vai ter tantos aparatos assim para ela ser ecológica. Só coloquei mesmo no título, assim, por questão de aparência, tá? E ela é uma casa que eu tenho salva aqui a imagenzinha dela já tem mais ou menos um ano, né? Eu acho que desde antes de sair o Vida Sustentável eu já tinha a fotozinha salva aqui na minha pasta de sugestões, que eu tava muito afim de trazer ela. Eu não trouxe antes justamente porque não tinha como eu fazer essa parte elevada, parte das plataformas, né? Não tinha como eu fazer de jeito nenhum. Agora com as plataformas se tornou bem mais fácil, então eu achei a oportunidade perfeita para trazer ela, né? No lugar do Sims à Obra, porque eu já tinha tido a ideia da live. Então, essa casa aqui, gente, você pode encontrar ela no Google quando você digita Beautiful House, tudo em inglês, tá? Beautiful House Ideas, Beautiful House, Eco House também aparece ela. Então, você pesquisando em inglês, você encontra ela. Ela não, assim, eu acho que ela não é tão rara. Eu já vi alguns canais fazendo ela, trazendo ela, principalmente em Real to Sims. Então, por isso que eu também tive a ideia de trazer em Real to Sims, tá? Ok? Beleza, ficou bem parecido? Gente, não sei. Ficou muito parecido não, tá? Porque o The Sims não possibilita muito isso. E eu escolhi um terreno também pequeno. Mas, massa, você podia ter colocado num terreno maior. Só que, gente, eu acho que ia sobrar muito terreno. Eu não ia ter criatividade pra preencher todo o terreno com várias outras coisas que não aparecem na imagem da casa. Entenderam? A imagem da casa é só a imagem da casa. Quando a gente vê uma construção de uma casinha pequena, né? No meio de um lugar bem grande, um lugar bem bonito, a gente sempre pensa, nossa, eu devia trazer essa construção pro The Sims 4, acho que vai ficar perfeito. Só que quando a gente coloca real no The Sims 4, a gente fica com uma dificuldade muito grande de aceitar que ali do lado não tem mais nada. Aí a gente começa a acrescentar, fazer piscina, fazer isso, fazer aquilo, pra ver se ocupa um pouco mais do terreno, né?
Então, por isso que eu não coloquei em um terreno maior, em um lote maior. Eu achei esse lote aqui perfeito, que é o farol, inclusive, o que a gente tá jogando Desafios das Décadas lá no outro canal, tá? Lembrando, tem live hoje, então não percam, 8 horas também, ó. Vai ter live hoje no canal de séries, live amanhã nesse canal. Então, ó, vocês estão cheios de conteúdo aí pro final de semana, tá? Não quero ver ninguém reclamando. Eu recebo, eu vejo as mensagens de vocês, mas posta vídeo domingo, posta vídeo sábado à noite. Aí, ó, vou postar. Domingo eu não sei ainda, porque eu teria que ter um pouco mais de tempo pra, né, planejar, mas provavelmente não. E também provavelmente vocês não vão assistir, porque vocês vão estar com a família e tudo mais. Não vão estar saindo, eu espero, né? Por favor, né, gente? Não vão estar saindo, a não ser pro super necessário. Então eu espero que vocês estejam bem também, falando nisso, né? Se cuidem, se cuidem, se cuidem. Pronto, gente, ó, já fiz um pouquinho ali da piscina, um pouquinho ali do pátio. Coloquei essa jacuzzi ali, tá? Mas dá pra ver na imagem que não é uma jacuzzi, jacuzzi, é tipo uma piscina pequena. Eu tentei fazer, teve uma hora que eu tentei puxar uma piscina ali, eu não sei se vocês repararam, mas não deu muito certo, tá? Aqui eu improvisei, gente, uma montanha com esses arbustos. Só que vai dar um choque quando eu colocar a graminha lá de cima do telhado. Vocês repararam também que tem uma grama, muita grama, pra falar a verdade, em cima do telhado. Então, quando eu fizer essa parte aqui e eu olhar de longe, eu vou notar que não tá combinando muito, não tá ficando uma coisa legal. Então, o que que eu vou fazer? Isso em off, tá, gente? Daqui a pouquinho. Vou pegar a casa, vou afastar um pouco lá pro fundo e vou fazer a parte do terreno mesmo com a ferramenta de terreno. Acho que vai ficar bem legal. Porque ela é tipo em cima de uma montanha. Em cima não, gente. Como que eu posso explicar pra vocês? Ela tem as elevações de acordo com o solo. Já no The Sims 4, a gente que faz o solo de acordo com as elevações. Então é tudo meio contrário, né? E dá uma certa dificuldade. Bom, no jogo base nós temos esse tipo de grama aqui, que não é bem uma grama, é como se fosse mato mesmo, que a gente encontra no meio das ruas de Willow Creek e tals. Mas eu achei muito grande, tipo como se fosse grande mesmo. E olha, sendo bem sincero com vocês, pegar cada um desses matinhos, diminuir e colocar numa construção é um Deus nos acuda. É muito difícil, porque coisa do debug não dá pra gente copiar, né? E também só dá pra gente copiar com tool no modo simulação. E mesmo assim, aqui não tava dando certo fazer isso. Então, primeiro, eu preenchi todo o espaço do telhado. Aí é isso que lembra uma casa ecológica, né? Essa parte de esse verde, sabe? É isso que lembra uma casa ecológica. Eu preenchi tudo isso com aquela grama mesmo que vem no modo compra. E depois fui atrás de outro tipo de matinho para colocar aí em cima. Encontrei, gente, eu encontrei um do Ilhas Tropicais que ficou muito, muito bom. Então aí eu ainda não tinha reparado que aquela parte lá que eu simulei a montanha, né? Simulei uma elevação com os arbustos, tinha ficado estranho. Ai, já, gente, já, ó, eu já mudei ali, já afastei um pouquinho o lote para trás e já coloquei uma elevação ali, ó. Fiz um preenchimento com algumas dessas mesmas gramas aí de cima da casa e pronto. Eu achei assim que para mim ficou ótimo, né? Espero que vocês também achem. E ok. Dá pra ver de longe, gente, que aí não tem portas e janelas. Na verdade, são grandes portas com vidro de correr. Então, não tem janela dessa parte da frente da casa. Então, eu fiz uma simulação desse tipo de porta. O que que eu usei, gente? Uma porta bem grande que tem para parede média. Lembrando que eu tô usando a parede média, tá? No modo construção, que é do Batu. Tá? Pelo menos para isso também o pacote serviu. Trouxe esse tipo de porta-arco para parede média e eu coloquei uma janela, tipo simulando a porta de correr. Tá? Então ficou desse jeitinho aí à frente da nossa casa. Nesse espaço, gente, não dá para ver muito bem. Então eu só fiz uma outra área de convivência, coloquei uma mesinha, tá? Porque ali em cima eu tava pensando em fazer a cozinha gourmet da casa. Né, churrasqueirinha, tudo mais. Então, tu vai ficar lá em cima e embaixo o pessoal pega ali e come, viu? Bem simples, bem rápido. Eu coloquei também, gente, em off, ó, muitas árvores ao redor, cobrindo um pouco das imperfeições da ferramenta de terreno. Eu acho que isso todo criador de conteúdo faz, né? Porque a ferramenta de terreno deixa uns buracões, ou então deixa uma parte bem feinha, que não dá pra gente pintar com o spray, que é super chato. Né? Infelizmente, então a gente sempre usa algumas plantinhas e algumas árvores para cobrir essas imperfeições. Eu acrescentei, gente, algumas outras coisas também, como um arranjo de flor, essas coisas assim que não dá para ver. Na verdade, dá para ver e não tem.
Então, para não ficar muito, né, sem detalhes e tudo mais, eu fui e acrescentei. A piscina, ela tem tipo uma escada de cor marrom. Então, como que eu poderia fazer essa escada, gente? Obviamente, com mesas. É a única coisa que... Sempre quando a gente vai fazer escada, vai fazer alguma coisa dentro da piscina, algumas plataformas, entre aspas, dentro da piscina, a gente usa mesa, né? Porque mesas são espaçosas e dá pra gente manusear muito bem com os cheats e as coisas do The Sims 4, né? Então ficou desse jeitinho aí que vocês estão vendo. E só, gente, não tem espreguiçadeiras, não tem nada disso. O Real to Sims a gente precisa obedecer um pouco, né? Dar o que tá... descrito na imagem, mesmo não obedecendo muito, eu deixei ali sem espreguiçadeira, porque é muito detalhe, sei lá, tipo, se você colocar o olho na imagem e o olho na casa do The Sims, você vai ver que a casa do The Sims tem espreguiçadeira, vai ficar esquisito com a imagem que não tem, então por isso que eu não coloquei, não sei se vocês entenderam o que eu quis dizer. Pronto, agora vamos começar a fazer dentro de casa, lembrando que sempre em todos os episódios de Real to Sims dentro da casa eu invento tudo, tá? Porque eu gosto de fazer só a frente da casa mesmo. Então, por mim, aquilo ali é que é o real. Por dentro eu invento e faço da forma que dá, porque se eu for copiar, se eu for procurar essa casa e copiar o pé da letra, eu vou me estressar, porque vai ter coisa que não vai dar pra eu fazer. Eu só costumo fazer isso, de copiar a casa bem direitinho e tudo mais, quando é uma casa real, tipo da Anna Hickman, que eu já fiz, né? E casas de séries e filmes, por mais também que não seja tão real, porque as séries são gravadas em estúdios, então provavelmente não tem quase que nada a ver com a casa real que aparece na série, né? A gente vai e faz umas adaptações pra dar certo. Pronto, aqui embaixo, gente, eu já tava até esquecendo desse andar térreo, esse andar térreo que segura praticamente a casa, se você olhar bem, né, ele fica meio perdidinho ali. E aqui, para eu não colocar sala, cozinha, como eu sempre faço, eu fiz a suíte master. Esse aqui é o quarto mesmo grande da casa e ela tem praticamente tudo que você imaginar. Tem uma cama grande, tem uma TV grande, tem jacuzzi dentro do quarto. Do quarto não, né, gente? Lá na suíte, né? Mas mesmo assim, é muito, muito chique isso aqui. Então... pra você poder colocar o sim que você quer aqui, né, você vai ter que ser um pouco rico, tá? Um pouco rico, porque essa casa não deve estar custando pouco. Você pode transformar em casa de aluguel também, então com uns 1.500 simoleons, que eu acho que é mais ou menos isso que vai dar pra pagar por ela, né? Você pode alugar aí por uns dias e dar umas de riquinho e depois voltar pra casa. Isso que pode acontecer. Mas se os seus sims vão poder frequentar essa casa se for de aluguel? Obviamente que não, né? Porque... a maioria dos sims que eu jogo vocês já conhecem, que são os de série. E meus outros, coitados, gente, da minha família mesmo, que eu jogo de vez em quando, às vezes uma vez no mês, os pobres não têm dinheiro pra nada, tá? Então, essa casa aqui fica só no sonho. Aqui nessa parte, gente, seria o closet, mas eu resolvi colocar uma jacuzzi sim, porque eu acho que eu nunca coloquei dentro de um banheiro em uma casa no The Sims 4, então... essa aqui é exclusiva, essa aqui é a primeira vez que eu tô fazendo e esses sims merecem, tá? A piazinha do banheiro vai ficar ali e do outro lado nós teremos dois reservados, tá? O primeiro reservado, esse aí que eu fiz, vai ser o de fazer totô e fazer xixi. E esse outro reservado ali no cantinho vai ser aonde a pessoa toma banho, tá? Lembrando que é uma suíte, é um quarto, então... muitas das vezes não tem porta. Sim, gente, não tem porta. Como eu já expliquei, já mostrei pra vocês... né? Muita gente também já me falou que isso é normal, principalmente estudantes de arquitetura que fazem seus projetos, já me disseram também. Então, por isso que eu tô deixando nas últimas casas assim tudo aberto e eu acho muito bonito. Pronto, tá aí um reservado, ali o outro e acabou. Agora nós vamos pra cima. Agora em cima, gente, foi tudo assim mais tranquilo. Por quê? Temos ali a sala de jantar, cozinha, um banheiro e mais um quarto, tá? Eu ia fazer mais um quarto de casal, mas eu resolvi fazer um quarto infantil só pra preencher mais o espaço, tá? Aqui eu fiz o mesmo truque das portas de correr, nesse caso serão tipo janelas, né, mais abertas. Coloquei uma janelinha do lado e do outro. Eu achei muito legal fazer isso, deixar esse clima mais aberto assim nos dois lados da casa, sabe? Eu acho que deu um super efeito. Quando vocês verem as fotos lá do final, as fotozinhas de como ficou, né? Vocês vão ver a diferença que vai fazer. Bom, então tá. Tem uma coisa que eu tenho que contar pra vocês. Eu não segui outra coisinha ao pé da letra. Mas foi só porque eu queria muito fazer uma lareira assim. Queria muito deixar esse espaço desse jeito.
De acordo com a imagem, aí nesse canto onde é a lareira, tem uma janela, tá? Mas eu não fiz a janela, gente. Não fiz porque eu queria deixar desse jeito aí que vocês estão vendo, com uma lareira bem grande, diferente, né? E colocar também duas estantes de livro ali do lado, pra aqui ser tipo a sala mesmo real oficial da casa. Então, se eu colocasse a janela, ia meio que estragar meus planos. E eu não queria fazer uma divisão no meio ali pra colocar a lareira do outro lado. Eu queria deixar a lareira nesse cantinho aqui. Vocês sabem como é que é. Tipo, quando a gente quer uma coisa, a gente não consegue imaginar ela em outro lugar. Então tá aí, gente. Eu já fiz o teste. Cláudia veio, acendeu as lareiras, ó. Lareira acendidíssima ali. Então vocês não vão ter problema com isso. Aí eu improvisei um sofá meio que diferente. Eu não sei se vocês notaram também lá no quarto, gente. Ele tem uma vibe mais ilhas tropicais, aquele quarto, né? Tanto que eu usei também muitos itens do Ilhas Tropicais, então por isso que ele tem essa vibe. Já aqui em cima não, aqui em cima vai ter uma vibe diferente, já vai ser um pouco mais moderno, vou usar muito branco, e a parte da cozinha vai ser um pouco mais industrial. Então foi uma mistura muito da louca pra fazer essa casa aqui, tá? Ó, o espaço da sala tá feito, eu amei essa sala real, eu espero que vocês amem também. E aqui temos a parte da sala de jantar, gente. Vai ser só a mesa mesmo, de 8 lugares, tá? Eu sei que não tem lugar pra toda essa gente dormir, mas visitas, né? Visitinhas e tudo mais. É, alugou pra muita gente também. É preciso ter um pouco mais de cadeiras. E aqui teremos a cozinha, tá, gente? Também muito grande, espaçosa, com tudo. Quase todos os eletrodomésticos que a gente sempre coloca nas cozinhas, né? E ela tá um pouco diferente também. Eu usei uma bancada maior, né, uma ilha maior e uma bancada diferente, porque essa bancada eu não uso muito, eu uso mais para casas industriais. Mas essa casa aqui, como ela é meio de madeira, né, deu para perceber também na foto principal, eu resolvi deixar com esse armário aqui mesmo. E eu também tô enjoado dos outros, gente, eu não vou mentir. Tô meio enjoadinho dos outros, porque a gente usa sempre os mesmos. Eu sei que veio no kit, né, mas nem todo mundo adquiriu o kit. E também o do kit não ia combinar muito com essa casa aqui, né, venhamos e convenhamos. Tanto que eu usei ele na última construção, que foi da Mid-Century. Eu usei o do kit porque não tinha outro tipo de armário e bancada que combinasse com aquele estilo também, né? Então, é isso. Agora vamos para o quarto, gente. Como eu já falei lá no início, assim que eu tava fazendo a sala, esse quarto é para duas crianças, tá? Eu já comecei fazendo a estrutura para uma cama de casal, mas eu desisto de última hora e já coloco duas caminhas de solteiro. Esse quarto, gente, ele tem uma divisão no meio, que aí é a área de dormir, e do outro lado será o guarda-roupa, onde vai ter o guarda-roupa, onde vai ter a mesinha com o computador, tá? Aí também vai ter uma TV, uma grande TV e um videogame. Então, pessoal, que, né, dá pra se distrair bem nesse quarto, porque tem basicamente tudo, tá? E só tem dois quartos, eu esqueci de falar isso no início, só são dois quartos e dois banheiros. O banheiro lá de baixo, o banheiro aqui de cima, que o banheiro tem acesso pro corredor e também para esse quarto. Então o pessoal que dorme aqui vai poder usar o banheiro, né? E as visitas também vão poder usar o mesmo banheiro, né? Menos as visitas inconvenientes, bota eles para correr, bota eles para usar o banheiro de casa. Ó, coloquei brinquedinhos, tudo mais. Aí eu vi que o papel de parede tava muito neutro, mudei, coloquei uma cozinha, né? E pronto. Agora, o banheiro, gente, também vai ter aquela mesma vibe, tá? Dois reservados, um para o vasinho e o outro para tomar banho. Por quê? Porque é uma coisa meio padrão dessa casa que eu inventei, tá? É meio padrão, então eu deixei desse jeito. Não coloquei banheiro aqui, nem jacuzzi, nem nada. Vai ser um banheiro grande, um banheiro bom, mas ele vai ser um pouco mais simples que o outro. Aí o reservadozinho, ali do lado de fora vai ficar as toalhas, né? Vão ficar essas coisinhas assim. Pia dupla para dois sims usarem ao mesmo tempo. Não para lavar a louça, tá? Lavar a mão pode. Não pode lavar a louça aí, porque senão vai ficar baralhado o negócio. E pronto, gente. Aí só o corredorzinho já tá quase acabando a construção, tá? E eu espero de verdade que vocês tenham gostado. Não se esqueçam, amanhã 8 horas aqui, ó, live. E hoje 8 horas lá no canal de séries, live também. Então, filho, ó, tá na minha era, a era das lives, tá? Muito obrigado por terem visto tudo. Deixa o like, se inscreve no canal, não perca mais nenhum vídeo. E até o próximo vídeo.